Nem eu, nem você, nós não estamos aí pra amassar barro pra faraó, não! A gente tá aqui pra falar aquilo que você quer ouvir. E minha música, Marinho! Eu quero, vocês prestaram atenção que é o ensaio. Ah! Pois é, começando mais um caso de polícia. Como eu te amo, Ali Alexandre. O único que tem uma música em homenagem. Oi, papai!